A técnica que nós desenvolvemos, ela é uma ativadora da glândula pineal, e a glândula pineal tem um efeito muito muito grande tanto no potencial de ativar poderosos antioxidantes no nosso corpo, que ativam a inteligência inata do nosso corpo a nível dos telômeros, que são os terminais dos cromossomos, né? Então, nós vamos nós vamos levar esse esse caminho de um caminho de elevação, de trazer a pessoa para ela expandir sua consciência, é, a, a pineal. Com isso, ela cria também estados de relaxamento. A pineal está ligada à produção da melatonina. A melatonina é um poderoso hormônio que está associado ao sono, à qualidade do sono. Só que ele tem quatro variações da melatonina. Quando nós ativamos a pineal, a melatonina, ela pode ser, ela, uma das variações dela é um poderoso antioxidante, poderoso anticura, né? anti-envelhecimento. Outra é esse estado de relaxamento. Outra é a expansão da, a expansão da consciência é a capacidade que a pessoa tem até de entrar como se pessoas que entram em estado meditativo elas verem luzes, elas entram elas verem realidades paralelas isso nada mais é do que a pineal